A pedido de muitos alunos e baseado na nova data do Enem, dia 2 de agosto vamos lançar uma nova turma, chamada de Semi-Extensivo Enem. São 20 semanas de Biologia, Química e Física com os professores mais didáticos e focados no que mais cai no Enem. Vem estudar com a gente, vem estudar no Bioexplica.